seca calma. Recep Tayyip Erdogan revela objetivos da operação turca na Síria. Nesta terça-feira, o presidente turco Recep Tayyip Erdogan disse que a operação militar no norte da Síria está progredindo com sucesso, tendo 1.000 quilômetros de território ao longo da fronteira sido libertados de terroristas. Na mesma declaração, o líder turco comentou que seu país devolveria um total de 3 milhões de refugiados à Síria nas duas fases da operação. O presidente turco anunciou no dia 9 de outubro o início da Operação Primavera da Paz no norte da Síria, prometendo limpar a região dos combatentes curdos e de militantes do Daesh, grupo terrorista proibido na Rússia e em vários outros países. No mesmo dia, a aviação turca atacou a cidade de Ra's al-Ayn e várias outras cidades sírias na fronteira entre os dois países. Posteriormente, foi anunciada a parte terrestre da operação.